Eduardo treina normalmente com a equipe junto com, com, com os demais jogadores do Botafogo. Gabriel Pires a mesma coisa. Botafogo ganha grandes reforços para a partida de domingo contra o Curitiba com estádio completamente lotado porque os ingressos ó esgotaram. Grande torcida do Botafogo tem desfalque confirmado também e tem dúvida dúvida importante. No Botafogo. Vou falar também sobre o segredo do sucesso do Botafogo nessa temporada, parte 2. Então, fica comigo, que é depois da vinheta que eu vou conversar com vocês sobre tudo isso. Olá, Helenos e Helenas. Estou chegando mais uma vez aqui com o segundo conteúdo do dia, eu sou Delfim, o Caboclo, para trazer mais alguns minutinhos de RB para vocês. Para vocês que acompanharam o vídeo de hoje mais cedo, né? Eu falei sobre o segredo do sucesso do Botafogo e para quem não acompanhou, vou falar aqui rapidamente, só em linhas gerais, né? Eu trouxe a primeira, a primeira parte dessa análise que eu tô fazendo um pouco mais abrangente sobre por que que o Botafogo está fazendo uma temporada, tá fazendo um campeonato brasileiro tão bom. Com, com tanto destaque, né? No programa de mais cedo, né? No vídeo de mais cedo, eu destaquei, né? A flexibilidade, o fato da gente ter jogadores que atuam, na verdade, em, em funções diferentes. Eles podem até atuar nas, nas posições deles, mas atuam, conseguem atuar em funções diferentes. E isso dá para o Botafogo muita maleabilidade, muita flexibilidade e faz com que o Botafogo seja uma equipe muito imprevisível. Hoje, nesse programa que é hoje, não, né? Agora, nesse programa de, de, de agora, tá? Eu vou fazer, eu vou falar sobre a segunda parte, mas eu já vou falar daqui a pouquinho para vocês, né? Sobre isso, porque a gente tem bastante coisa para falar. A primeira delas: quem comprou ingresso para o jogo de domingo contra a juventude, comprou. Quem não comprou, não compra mais. Ingressos esgotados na quarta-feira, meus amigos. O Botafogo, a torcida do Botafogo vai dar um show no domingo, a gente vai fazer uma festa maravilhosa para a partida do Fogão contra o Curitiba no domingo, o Curitiba que vem embalado com excelentes resultados, brigando para sair da zona de rebaixamento e ó, eu torço muito para que o Coxa saia da zona de rebaixamento, porém não contra o Botafogo, tá? Aos meus amigos aí, Coxa Branca, uma boa sorte, um bom campeonato de recuperação para vocês aí, quem sabe num Belisco, uma Sul-Americana, né, com o jogo que eu vi contra o Fluminense, dá para pensar nisso. Tomara que não seja contra o Botafogo ainda, né, porque o Botafogo precisa se manter na liderança do campeonato, tá certo? A gente tem uma notícia... Um pouco triste, né? É o fato do Luiz Henrique ter se contundido. Vocês se lembram, no jogo né, contra o Santos, o Luiz Henrique caiu em cima do ombro e acabou sofrendo uma luxação no ombro e vai ficar três semanas parado. Então, ele é desfalque do Botafogo nas próximas três semanas, beleza? Só que, antes de eu falar sobre as consequências disso, eu quero que você aí, que esteja, esteja, que está assistindo, nesse momento, o RB em Minutos aqui, na Rádio Botafogo, se você ainda não deixou seu like, deixa seu like aí agora, se você ainda não tá inscrito no canal, se inscreva, se você também já tá inscrito, também considere tornar-se membro da Rádio Botafogo, você pode se tornar membro da Rádio Botafogo por menos de cinco reais, tá bom? Olha só, com essa perda do Luiz Henrique, né, o que que vai acontecer? O Vitor Sá, voltou no jogo anterior, né, provavelmente será o titular do Botafogo na partida contra o Curitiba. E é por isso que eu vou aproveitar já para falar sobre o segredo do sucesso do Botafogo nessa temporada até aqui o momento. O Botafogo tem em campo alguns duelos, né? Que são extremamente importantes que a gente precisa observar. O primeiro deles, né? Está justamente nas pontas. A gente hoje tem... Né, nas pontas, duelos muito interessantes, o Botafogo consegue ter, inclusive, é, uma alternância de jogadores com características diferentes e que entregam, na verdade, resultados diferentes né, é, nessas posições. Eu vou citar aqui: do lado direito, a gente tem o jogador que vem sendo utilizado como titular cada vez mais, que é o Júnior Santos, mais o Cegovinha sendo cada vez mais utilizado também. E além deles, né, além desses dois, você ainda tem o Gustavo Sauer, que é o jogador da origem ali, mas que aparentemente perdeu muito espaço para esses dois jogadores. Do lado esquerdo, a gente tem sempre o duelo entre Luiz Henrique e Vitor Sá. Lembrando que o Luiz Henrique tem uma cláusula de contrato que é, limita a quantidade de minutos que o Botafogo pode utilizar. Então, invariavelmente, pelo lado esquerdo, o Botafogo sempre vai é, alternar né, as opções ali. Lembrando que, no esquema do Luiz Castro. Assim como no esquema do Caçapa, que manteve aquilo que o Luiz estava fazendo, mas assim também como no esquema do Bruno Lage, o Botafogo sempre utiliza muitos jogadores de extremo, jogadores de lado, tanto na fase ofensiva quanto na fase defensiva. Então, isso causa para esses jogadores um desgaste muito grande. E é natural que a gente tenha pelo menos quatro, é, seis, de quatro a seis jogadores aptos, na verdade. A é, ocuparem essas funções. E a gente ainda tem né, jogadores como Carlos Alberto, que pode tanto ser utilizado do lado esquerdo quanto do lado direito, né, e que acaba virando uma espécie de um coringa também. Carlos Alberto, que no jogo passado, por exemplo, foi utilizado como ala. Né, e quando o Carlos Alberto estava jogando com caçapa, foi colocado no, no time por sugestão, inclusive, do Lúcio Flávio, muito bem observado. Ele acabou fazendo três gols em três partidas seguidas. Então, o Botafogo tem pelo menos aí seis jogadores, de seis a sete jogadores, contando também com o Diego Hernandes, né? Obviamente que eu não vou esquecer, que aumentou mais ainda essa competitividade que o Botafogo tem nas pontas. Então, esses duelos, na verdade, não são nem duelos, é. É, competição por uma vaga são pelo menos três jogadores em cada lado do campo mais um coringa né que pode jogar dos dois lados competindo diretamente por vagas isso faz com que a competição interna aumente o nível técnico dos jogadores e o Botafogo é quem ganha com isso no meio de campo a gente tem a mesma situação né quando a gente fala dos jogadores dos volantes do Botafogo a gente tem pelo menos ali ó Danilo Barbosa Marlon Freitas Chetie o Gabriel Pires, o Lucas Fernandes, que também pode ser recuado para jogar nessa função. Ou seja, o Botafogo tem, pelo menos, um rodízio, uma capacidade de fazer rodízio muito grande com os jogadores dessa, dessa posição, sem deixar com que a qualidade caia, porém alterando levemente as características né, que é, essas composições é, podem é, dar para o Botafogo. Ou seja, um dos segredos do Botafogo, além da flexibilidade que eu tinha falado no, no, no vídeo passado. O segundo segredo do sucesso do Botafogo é a profundidade do elenco, né? Com, é, contra, contradizendo, na verdade, muita gente que dizia que o Botafogo tinha um elenco enxuto, tinha um elenco na verdade, mediano, não tem. O Botafogo, na minha opinião, hoje é top 3, um dos três melhores elencos do campeonato brasileiro. Eu digo isso com a maior certeza, com a maior segurança do mundo. E a possibilidade que o Botafogo tem de, de estabelecer um alto nível competitivo nessas posições que eu acabei de falar, tanto nas, nas volâncias quanto nos pontas. Né? Isso foi uma coisa bem concebida pelo Luiz Carlos, continuada, obviamente, pelo Cassap, e que será continuada, obviamente, pelo Bruno Lages, Concorda, discorda, deixe sua opinião aí embaixo. Não se esqueça. De deixar seu like se inscrever e também considerar tornar-se membro aqui da Rádio Botafogo Olha só o Botafogo vai ter né é, o Botafogo a, a, a Botafogo TV né mostrou cenas do treinamento de hoje né realizado lá no espaço Lonia eu vou colocar aqui para vocês é, na tela que eu quero que vocês acompanhem comigo não eu vou botar numa tela maior aqui para vocês o treino é mais importante do que a minha carinha feia então vamos lá esse aqui é o treino, foi o treino de hoje, né? Que o Botafogo realizou no Estádio Milton Santos. É, você está vendo é, nas cenas aí, ó, prestem bem atenção nas cenas. Quem são as pessoas que estão envolvidas? O, o Hugo, por exemplo, é, participou do treino. Tá, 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 ruim a imagem, né? Tá dando pausa. É, não tá, não tá rodando muito legal. Mas vamos lá. Júnior Santos, Marlon Freitas. Pessoal no aquecimento. É, não tá rodando legal. O que, que eu vou fazer? Eu vou tirar aqui, não tem problema não. Depois depois vocês dêem uma conferida, tá? É, na Botafogo TV. Esse vídeo está disponível lá, é, pela Botafogo TV. Depois vocês, vocês dão uma olhada. O que me chamou a atenção, né, foi a participação do Gabriel Pires e do Eduardo no treino, né, com muita desenvoltura. Eduardo, que nos últimos dias tinha treinado separado, né, do, do da equipe, fazia o aquecimento, mas treinava separado para evitar aquela coisa do choque com os jogadores, já que ele precisava, né, ser liberado pelo otorrino por causa da lesão que ele teve no, no, no tímpano. Aparentemente, Eduardo está liberado e parece que o Botafogo vai ter quase quase que força total. Contra o Curitiba no domingo. Por quê? Porque uma coisa que me preocupou demais, pela segunda vez consecutiva, tanto nas imagens do treino de ontem quanto nas imagens do treino de hoje, o Tiquinho não treinou com o grupo. A gente sabe que no dia de ontem, né, na terça-feira, o Tiquinho ficou na academia fazendo treinos específicos. Por quê? Porque no jogo contra o Santos, não sei se vocês perceberam isso, o Tiquinho levou a mão à parte posterior da coxa. No, num lance ainda no primeiro tempo quando ele tenta um chute de fora da área e naquele momento ali me preocupou tanto que a comissão técnica do Botafogo depois no segundo tempo né é, vendo que ele levava ainda a mão a parte posterior da coxa perguntou se ele é, gostaria de ser substituído ele pediu para ficar até o final ainda bem que ficou porque ele meteu gol é, a questão é que o Tiquinho né nesse por justamente por causa desse, desse desgaste né digamos assim ele não treinou né, no dia de ontem e aparentemente, eu tô falando aparentemente, só me baseando nas imagens da Botafogo TV que focou ali praticamente todos os jogadores. Depois dêem uma olhada. Né, se eu tiver errado, por favor, venham aqui nos comentários e me corrijam. Fala, assim, não, tá. Eu não consegui ver o Tiquinho no treino ali no cantinho ali e tal, mas eu não vi, tá? Eu realmente não vi. Então isso a gente já tá falando o quê? Na quarta-feira. Tá beleza. Ainda tem quinta, é, quinta, sexta e sábado de treinos antes do jogo contra o Curitiba. Ainda tem mais três dias pela frente que ele pode ainda se recuperar e pode voltar a treinar normalmente com o grupo. Mas acendeu uma luzinha amarela aqui no coração aflito de um alvinegro né, que quer muito ver o Tiquinho em campo. Então eu, eu coloco aqui: será que o Tiquinho vai virar dúvida né, para o jogo contra o Curitiba? É uma pergunta, não tô afirmando. Será que o Tiquinho será dúvida para o jogo contra o Curitiba? Tomara que não. Mas se, vir, se virar, ou se ele eventualmente não puder ir a campo, como é que vai ser? Como é que a gente vai fazer? E aí, o que, que a gente vai fazer? É Janderson ou Matheus Nascimento? Eu quero saber a sua opinião. Coloca aí embaixo no, no, nos comentários. Acho eu que o Janderson hoje está à frente do Matheus. Embora nas imagens do treino apareça muito mais o Matheus concluindo para gol, chutando, né? E, enfim, mas eu confio mais né, em que o Janderson, caso, caso, e vamos bater na madeira aqui junto com todo mundo junto agora, caso o Tiquinho não possa jogar no domingo, tá? Caso ele tenha que ser poupado né, no jogo domingo. Agora, por que, que o Tiquinho sentiu? Chute aqui, meu, tá? Apenas chute. O Botafogo tem feito com o Bruno Laje algo que não fazia com o Luiz Castro e algo que não fez com o Caçapa, que é a marcação mais adiantada, pressão no nome da bola, o que gera para os jogadores que estão na frente um desgaste maior, né? E provavelmente o Luiz Castro, sabendo desse desgaste, optou por uma marcação em bloco médio no campo, tanto que o Botafogo recuperava muita bola no bloco médio com o Luiz Castro. Com o caçapa, o Botafogo jogou num bloco inclusive mais baixo do que o bloco médio normal do Luiz Castro. Tá? Tanto que o Botafogo sofre uma pressão muito grande do, do Grêmio no primeiro tempo do jogo lá é, no Sul. E é, a mesma coisa acontecendo né, com o RB Bragantino. O RB Bragantino no segundo tempo foi muito para cima do Botafogo e eu achei as linhas do Botafogo muito baixas. tá? Mas isso, de certa forma, gera menos desgaste, principalmente para esses jogadores de frente que precisam ser os primeiros jogadores a dar um combate. Quando esses jogadores precisam dar o combate mais na linha do meio de campo, ah, o fato de você ter outros jogadores ali, né, na presença num espaço menor, mais reduzido de campo, faz com que o jogador corra menos, faz com, faz com que ele se desgaste menos talvez né, o desgaste do Tiquinho seja um reflexo dessa pequena mudança do Bruno Lage que ele está tentando implementar e Tomara que não seja nada demais que ele possa voltar normalmente a treinar amanhã depois sábado que vá para o jogo no domingo mas foi muito bonito também muito gostoso de ver o fato do Eduardo e do Gabriel Pires estarem treinando normalmente fazendo todas as atividades normalmente então a gente deve ter retorno de Gabriel Pires e Eduardo Eduardo, na minha opinião, deve ser é, titular, né? não tem como não ser titular do Botafogo. E o Gabriel Pires, você acha que o Gabriel Pires voltaria já jogando no time principal? Lembrar que o Bruno Lage gosta muito do Gabriel Pires, o melhor momento do Gabriel Pires lá no Benfica com o Bruno Lage, é, aliás, no Benfica foi justamente com o Bruno Lages, né? você acha que o, o Gabriel Pires vai ganhar a posição, se não contra o Curitiba, né, na disputa de posição com o ele será que ele vai levar melhor pelo fato do Bruno Lage já conhecer o jogador e gostar muito do jogador? Deixa aí sua opinião também, que eu quero saber. Beleza? A gente vai voltar amanhã né? vocês estão vendo que a gente não fez o programa ao vivo hoje, a gente vai fazer amanhã, porque tem lançamento de camisa, amanhã o dia do Botafogo vai ser muito cheio, tem novidade interessante parece que o Botafogo vai abrir uma loja lá no Barra Shopping, em parceria com a Reebok com a, com a, com a Reebok, nossa nova fornecedora de material né? vai ter os quiosques vai ter loja física, finalmente a gente vai voltar a ver a camisa do Botafogo espalhada, sendo vendida para tudo quanto é lado no Brasil, os meus amigos do Campo e Fogo, da, do, do grupo de WhatsApp Campo Fogo, falaram que Lá no, no shopping Guatemi, em São Paulo, se eu não me engano, também. A loja da Reebok vai colocar, já vai colocar amanhã as camisas do Botafogo à venda lá em São Paulo. Então, você que está aí em Sampa, você pode ir lá no Guatemi, na loja da Reebok, que as camisas do Botafogo vão estar tá lá, se eu não me engano, a partir de 5 e meia da tarde. Atenção, se liga nessa informação. A partir de 5 e meia da tarde, se você estiver vendo aí de São Paulo, beleza? Eu vou ficando por aqui. Eu volto a qualquer momento com mais alguns minutinhos de RB. deixa seu like, se inscreva, torne-se membro da Rádio Botafogo. Um grande abraço. Tchau!